and sexual activity are to create the energy to survive. A total mystery surrounds this experiment and its project's code name Eu quero que vocês peguem também o paquímetro imediatamente aqui. Me tira lá de dentro, não, moço. Tá. Quem vem aqui, gente? Eu. Quem vai fazer a medição aqui? Oi. 48 graus. 48 graus. Pode deixar lá. Correto? Uau. O que, que a gente conclui disso, gente? Que houve dilatação do esfero. Houve dilatação do esfero. Vou esperar cair. Ah, vamos passar pano. E o pano, tem que ser? Quanto que a variação chega? Que menina, tá?